Senhor, meu Deus, eu habito no teu esconderijo, ó Altíssimo, e descanso à sombra do Onipotente no meio desta guerra. Tu és a minha fortaleza e o meu refúgio. Em ti eu confio totalmente. Livra-me do laço do inimigo e cobre-me com as tuas asas. A tua verdade é o meu escudo. Não temerei a noite nem o dia, nem bala, nem explosão, nem a morte ao meu redor. 1000 cairão ao meu lado, 10.000 à minha direita, mas nada me atingirá, porque tu és o meu refúgio. Nenhum mal me tocará. Dá ordem aos teus anjos para me guardarem em todos os caminhos desta batalha. Eu pisarei o inimigo como se pisa o leão e a serpente. Porque eu te amo, Senhor. Livra-me, protege-me e honra-me. Em nome de Jesus, o Senhor dos Exércitos. Amém.